todos os casais nós já passámos por momentos menos bons. Uhum. Embora acho que podes concordar que não foram assim tantos. Não. Mas em algum momento, e esta é uma questão que sim, que já abordámos, já em algum momento tu pensaste na separação efetiva? Houve momentos em que eu me senti mais saturada da situação do que noutros. E até posso ter pensado, olha, se calhar era o melhor. Mas depois não me fazia muito sentido, sabes? E por isso eu também nunca verbalizei, nunca te disse, vamos separar-nos, quero o divórcio. Sim, nunca chegou a esse ponto. Nunca disse isso, porque não me fazia sentido, não é? Não me fazia sentido nenhum. Mas assim, houve alturas mais chatas e mais exigentes e que uma pessoa pensa nisso. Mas há um jogo muito divertido que nós fazemos, que é o que é que acontecia se nos separássemos. Às vezes. Tu não há? Não falamos sobre isso às vezes? Sim, mas tu dizes sempre o mesmo. Que é o quê? Que eu me safava melhor que tu e que... Concordo. Encontrava alguém, não sei o quê. Eu, se me separasse de ti, ficava sozinha na boa a aproveitar porque querias. A paz da vida. Porque querias. Porque queria. Eu, se me separasse de ti, Catarina, olha, eu... Tu arranjavas alguma... Não, eu... Com mamas grandes, aposto. Aí sim. Pois. Tinha que ser. Aposto que teria mamas bem grandes. Sim. Mas o mais certo era eu também ficar sem ninguém e ia dar uma volta ao mundo e deixava-te sozinha com as miúdas para seres feliz. Não. Quando muito ias dar a volta ao mundo na tua semana em que não as tinhas, porque depois tinhas que tomar conta delas.